chacoalhar a câmera, amor e mim. Gente, eu namoro um rapaz que ele tem Parkinson, sabe? Para, besta. Tô brincando. Então, gente, estou aqui. Eu me assustei. Estou vendo teu nariz. Meu namorado é chato. Volta. Então, a gente tá aqui na festa da igreja. Estamos tomando quentão. Um terremoto, terremoto, terremoto. Eu estou tomando um quentão que não tá tão bom, né? Tá. É um quentão sem álcool. E o meu tá acabando já. A gente comeu bastante pastel. Bêbada. Bêbada não, tá frio, olha. Eu sou de maior mesmo. É isso, gente. Wilson Park.